Fala pessoal, tudo certo? Vou fazer um vídeo aí, ó. Falar sobre um defeito da Renault Master aí, que é um barulho que dá no motor. E ele parece muito ser a polia roda livre do alternador. Mas lá embaixo no jabrequim vai a polia da correia de acessório, certo? E eu tirei ela, já desmontei. Tá aqui na bancada. Aí, ó. Essa polia ela tem um revestimento de borracha interno para tirar a vibração, né? E ele acaba tendo um desgaste, ó. Como vocês podem ver, ó, ela começa a movimentar a parte interna com a externa, né? Ó. Começa a bater, fazer barulho. Tem folga tanto axial como... Tá vendo? Olha lá, ó. Então é isso aí. Então às vezes começou um barulhinho aí na massa, às vezes o mecânico não tá achando alguma coisa. Pode falar para olhar essa polia aqui que geralmente é ela que começa a fazer o barulho. Quem gostou, curte aí. Começa a seguir a gente no canal que eu vou começar a postar umas dicas de mecânica aí. Uns vidinhos curtos, rápido, certo? Para estar ajudando o pessoal aí a descobrir os problemas. Tá solucionando as coisas aí dentro da oficina. Obrigado, um abraço.